Oi, crianças! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Hoje a tia Fátima vai contar a história Era uma Vez um Gato Xadrez, da autora Bia Vilela. Mas antes de começar a história, gostaria que vocês cantassem junto comigo. Vai começar a história, vai começar a cantação. Se prepare, minha gente, e abra o seu coração. Era uma vez um gato xadrez. Caiu da janela e foi só uma vez. Era uma vez um gato azul. Levou um susto e foi para o sul. Era uma vez um gato vermelho. Entrou no banheiro e fez careta no espelho. Era uma vez um gato amarelo. Ele ficou sem comer e ficou meio magrelo. Era uma vez um gato verde. Ele era preguiçoso e foi deitar na rede. Era uma vez um gato colorido. Brincava com os amigos e era muito divertido. Era uma vez um gato laranja. Ficou doente e só queria canja. Era uma vez um gato marrom. Olhou para a gata e fez ronron. Era uma vez um gato rosa. Ele comeu uma sardinha deliciosa. Era uma vez um gato preto. Ele era teimoso e brincou com o espeto. Era uma vez um gato branco. Ele era sapeca e pulou do barranco. Era uma vez um gato xadrez. Quem gostou da história, que conte outra vez. Crianças, por hoje é só. Tchau!